Eu quero nenhuma dela ganhar. Nossa Senhora! Nossa Senhora, pedindo o silêncio, quero sempre te amar. Estar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Estigma e martírio da alma, mãezinha, minha filha, pra igreja eu quero construir, quero estar ao teu lado na cruz, sofrendo as dores de Jesus. Lágrimas de sangue nos teus olhos, estigma e martírio.